quand même, je m'appuie. Voilà, regarde. Volta para a trajetória fora! Got it? Tá mais ao vivo, gente, de trás.
dava três hits com etapas de fogo. Sim, o primeiro, bora! Sou Bernardo Cascais, sou de Massamar, vim fazer o batismo há um mês ou dois e agora vim fazer o passeio, adorei e hei de repetir. Obrigado. Olá, sou Francisco Pedro, sou de Lisboa e foi top. Olá, sou João Pedro, sou de Lisboa também, fantástico, para repetir. Olá, sou Manuel Pedro, também sou de Lisboa e também adorei. Olá, sou Tiago Fernando, também sou de Lisboa e também foi um espetáculo. Olá, sou João Domingos, é a segunda vez que venho, foi duro, é muito cheio de banho. Eu sou Paulinho, Rio de Janeiro, Lisboa, há 3 anos aqui. Carioca. Show de bola o passeio, muito legal, parabéns, Bianchi. Chamo-me Rogério, moro aqui na Trujen, é a segunda vez que venho e aconselho, é bastante divertido, com todas as condições necessárias e apareço. Elizabeth Mota, moro em Sintra, este foi o meu primeiro passeio mesmo a sério de enduro, adorei e é para repetir.